Olá pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu vou fazer slime. Eu já coloquei aqui a cor. E eu vou colocar agora essa tinta da... tinta para tecido. Tá um pouco duro de abrir. Consegui. A gente coloca bem pouquinho para começar. Para ativar. Então a gente coloca... Aí agora a gente vai dar uma misturada sem bórax pra só dar uma corzinha. Agora já tá ficando bem bonito. Gente, agora eu vou colocar um pouquinho só de bórax pra dar um pouquinho de consistência pra nossa slime. Coloca 6 ou menos pra já dar um pouco da consistência. Ó, gente, já tá começando a dar só um pouquinho de consistência pra vocês verem que a slime realmente dá certo. Ó. Se você quiser colocar o tanto de corante, pode colocar. Se você quiser colocar qualquer tipo de corante, eu deixo, né, colocar, pode colocar. Corante ou tinta, qual vocês preferirem. E não usa muito bórax, porque senão vai ficar muito duro. Então só, gente, só esses 6 pinguinhos que eu coloquei já tá dando a massa, já tá dando a consistência de slime. Então é bem rápido você fazer slime, basta colocar 6 ou 5, eu acho que já tá de bom tamanho. Porque às vezes você coloca muito, aí você vai ver a slime tá começando a ficar dura. Igual eu fiz um dia com a minha slime não tava dando um ponto e eu fui colocando toda hora que tava mole. Aí eu não esperei, coloquei um tufo de bórax, de água boricada, e depois ficou muito dura. A gente teve que pegar creme, hidratante, olhinho, colocar na slime para ela ativar e ficar melhor. Então não coloca muito, vai colocando de pouquinho em pouquinho. Se sua slime não tá dando certo, coloca só mais 2 pinguinhos depois dos 6. Se não der certo, coloca só mais 2 ou um pinguinho. Vai misturando bem, porque não adianta nada você colocar muito bórax e não misturar bem. Gente, aqui ó, já dá pra ver, parece o jeito que tá ficando a consistência. Olha, tá bem slime mesmo. E eu vou colocar mais um pouquinho de corante, porque tá rosa e eu quero um pouco de vermelho pra dar um toque melhor. Então eu vou colocar só mais um pouquinho, só mais um pouquinho, e eu vou misturar. Ó, gente. E tá ficando muito bom mesmo, muito bom. Eu acho que logo já vai dar o ponto de slime. Slime, gente, é uma coisa que demora. Tipo, se você tem que ter muita paciência pra fazer. Tem que ter o tempo livre pra fazer. Porque não adianta nada você fazer na correria. Você vai acabando colocando muito bórax. Então, a gente vai fazer, daqui a pouco a gente volta com vocês pra ver melhor. Tchau! Depois de eu ter mexido bastante, ó, já dá pra pegar na mão. Já dá pra pegar bastante, tá um pouco grudenta, mas tudo bem. Amarrei um pouco do meu cabelo, pedi pro meu pai misturar, enquanto eu ia amarrando o meu cabelo, porque senão meu cabelo vai slime, faz uma bagunça inteira. Então eu peguei esse potinho aqui, que eu tinha pedido na Marmitex, e coloquei slime.
Eu não sei se vai dar certo. Eu peguei um pouquinho de bórax, coloquei aqui. Gente, eu pensei que era só 6 gotinhas pra dar o ponto, mas a gente precisou de muita gota pra dar o ponto. Meu pai somou ali, eu também somei, eu acho que estamos 45 gotas. Então... Grava outro, vai, eu tô não tanto gravar outro. Então, gente, a slime, ela ficou assim. Ó, claramente você tem que bater aqui, gruda no seu dedo. Aí você bate no outro, tem que sair. Aí já começa a chegar bastante perto, assim, do ponto da slime. Slime, vocês sabem que é bem grudento. Parece uma titica de slime. Mas assim, aqui, gente, tá ficando... Ó, eu vou pegar. Vou pegar um pouquinho pra vocês verem. Aqui, ó. Tá bem legal. Tá bem, ó, bem boa a slime. Tá um pouquinho dentro. Aí, vocês pedem ajuda pra mamãe, pedem ajuda pro papai, pra poderem acabar com esse sofrimento. Aí a gente pega um pouquinho da colher. Aí a gente pega esse daqui. Caiu tudo aqui. Gente, depois de um tempo, a gente descobriu que esse slime não tava dando certo, que não. Aí a gente teve que fazer bastante coisa. Quando foi 45, foi quase tufo de coisa que eu coloquei aqui. E aí, gente, eu fiz assim, bem bom. Então, pessoal, tchau! Vai, corta, né?